Namastê a todos. É com alegria que a gente começa mais uma aula. Sejam muito bem-vindos a essa manhã de quinta-feira. Nesses primeiros minutos, a gente vai esperar a turma chegar. Hoje, o nosso papo é sobre ansiedade. Ao longo desse mês de setembro, nós vamos, de forma bem tranquila e suave, representar alguns temas aqui e dinamizar como esses temas podem nos ajudar frente ao que a gente vivencia. O tema de hoje é um tema super legal, chamado ansiedade. Nunca teve tão na moda, né? De fato. Ansiedade. Esse é o nosso tema. E então, para a gente começar a falar de ansiedade, para a gente começar a trabalhar a ansiedade, a gente vai inicialmente compreender o que é ansiedade. Tá? Espera mais uns 3 minutinhos para a gente começar e aí a gente manda ver. Tá? Tenhamos um ótimo dia, tá bom? Antes da gente começar, é muito importante a gente relativizar algumas coisas. É de extrema importância que possamos compreender que o ponto de vista que eu trago para vocês é um ponto de vista relativo às minhas experiências, aos meus estudos. Então, esse ponto de vista relativo aos meus estudos me chegaram a essas conclusões. E é isso que eu compartilho com vocês hoje, através de um olhar holístico. Tá bom? Nossa temática hoje, ansiedade. Bom dia, turma. Bom dia a todos. Namastê. A energia divina que habita em mim. Reconhece e saúda a energia divina que habita você, aí do outro lado. Dentro da dinâmica holística, tempo e espaço são tão relativos. Então a gente está pertinho, sim. Conectados via intenção, via coração. Bom dia. Então vamos lá? Vamos começar falando sobre ansiedade? Para a gente iniciar esse papo, eu gostaria de mostrar isso para vocês. E aí eu pergunto a vocês, de forma bem tranquila: o que vocês veem? E aí eu falo: mentalize e imagine que isso é um muro. Tá legal? E aí esse muro, o que acontece? Naturalmente, o que eu vejo olhando, observando daqui, é um muro, né, de cor vinho, magenta, né? Ou até mesmo um vermelho. Não é, um vermelho escuro ali. E aí você do outro lado deve estar falando: que é isso, Fernando? Claro que não. Isso não é vinho. Esse muro tem cor verde. Aí eu falo para vocês: não, não tem cor verde. Esse muro é vinho, é vermelho. Estou vendo daqui, tenho certeza absoluta que esse muro ele não é verde. E você fala: ah, você está ficando doido, para com isso, né? Esse muro que você está enxergando aí, naturalmente é verde. A gente está vendo daqui, para de viajar, você está ficando doido, né? Aí eu falo: não, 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 não. Vocês que estão maluco aí do outro lado, olha só, cara. Eu estou vendo, a cor disso é vinho. Um vermelho bem escuro ali. Caramba, eu estou vendo, estou enxergando daqui, de onde eu estou, esse muro. E vocês retornam: ah, verde, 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 verde. Para, pelo amor de Deus. Todo mundo está vendo que é verde. E aí é o que eu quero dizer a respeito dos pontos de vista. Eu estou aqui desse lado,
Naturalmente, eu estou observando o quê? Esse lado. Naturalmente, a minha verdade está contida na minha observação, que estou enxergando agora o vinho. Olha aí, que cor nós temos? Hã? Quem estava certo? Quem? Ó! Quem estava certo somos nós dois. Eu desse lado e você desse outro lado. Os dois estavam certos. Dentro do universo holístico, não existe só uma resposta para qualquer tipo de pergunta. Existem inúmeras, inúmeras respostas. Então, você que fala que é verde, que você está observando isso, está certo. Eu que falo que é vinho, que eu estou observando do outro lado, também estou certo. Não foi isso que a gente aprendeu, né? A gente aprendeu ao longo do tempo que existe só uma resposta referente às perguntas que nos dão. Mas dentro dessa perspectiva, cada um tem um ponto de vista. E os dois se encontram dentro da certeza desse ponto de vista. Legal? Então, para a gente começar a nossa aula de hoje, compreenda que o que a gente vai falar é o meu ponto de vista. Não significa que esteja totalmente certo. Tá legal? É só o meu olhar para a coisa. E essa coisa de hoje é a ansiedade. Então, é super importante a gente compreender e começar a trabalhar agora, né, a nossa percepção. Percepção do nosso corpo físico, percepção da nossa consciência, né? Busque ficar de forma confortável. Então, eu vou sentar, vou ajoelhar na posição de lótus. Vou aqui, ó, cruzar as minhas pernas. Ótimo. Isso. Sukhasana. Essa posição de lótus aqui, perninha cruzada, super tranquilo. Pode sentar na cadeira, no banquinho, no sofá, não tem problema, tá? Essa primeira parte é super importante para que a gente possa conduzir e continuar a trabalhar as questões do yoga frente ao nosso objetivo de hoje, que é compreender como a gente consegue desenvolver o nosso lado interno, nossas questões externas voltadas para pelo olhar do yoga, tá? Então vamos lá. Inspire, eleve o tronco. Solte o ar, forma um C com a coluna. Joga o tronco para frente. Então, ó, tô aqui, puxa o ar, cresce. Mobiliza toda a extensão da coluna. Inspire, cresça. Alinha. Solta o ar e relaxa. Isso. Inspire, cresça. E solta o ar e relaxa. Ótimo. Só mais dois. Mobilizando toda a extensão da coluna. De baixo, lá do quadril até o topo da cabeça. Isso. Parando devagar. Ótimo. Logo de início, é super importante compreender que o processo, os processos de ansiedade, a ansiedade, ela é minha, ela está contida na interpretação que eu faço sobre o mundo. Então, vamos lá. Ansiedade, todo mundo tem. Ansiedade é um movimento natural, tá bom? E esse movimento natural, ele traz pra gente o quê? Vamos girar o punho aqui, ó. Ele traz para a gente a opção de controle e a opção de descontrole. Quando a nossa ansiedade, quando as nossas questões estão controladas, naturalmente a gente não sofre, não gera desarmonia interna. Agora, quando existe uma ansiedade descontrolada, isso sim é um problema, porque ela atua. Essa dinâmica de energia, que a gente chama de ansiedade, atua no nosso corpo, manipulando e enganando completamente nos nossos sistemas. Inclusive o nosso sistema nervoso, inclusive o nosso cérebro, as nossas percepções. Isso, parando devagar, traga as mãos ao peito, formando o Namaskar Mudra. Isso. E para controlar, ou conduzir, ou compreender a ansiedade, nós temos os nossos órgãos dos sentidos. Inspire, vamos crescer com a mão aqui. Alonga. Solta o ar, palma da mão para fora e abre. Isso. Traz a mão. Para que que servem os órgãos dos sentidos? Para que que servem nossos sentidos? Para
que serve o olfato para cheirar, para sentir cheiro? Para que serve a audição para escutar as coisas? Para que serve o paladar para degustar, para perceber o sabor? Cara, muito mais que isso. A gente aprende isso na escola, lá no terceiro ano, né? Lá na segunda série. Então, os órgãos dos sentidos, eles existem para nos ajudar a compreender a realidade que está ao nosso redor. Simples, direto, objetivo. Parando devagar, palmas das mãos nos joelhos. E agora a gente vai fazer tipo um balanço de ombro. Ó. Sobe um e desce outro. Concilie com a respiração. Isso é muito importante. Ó. Solta o ar e desce. Isso. E aí, dentro dessa perspectiva, os nossos sentidos nos ajudam a ler, a compreender tudo que está ao nosso redor. Gira os ombros. Quando esses sentidos deixam de trabalhar de forma harmônica, um ou outro começa a sobressair. E dentro disso tudo, a gente observa que as nossas emoções são guiadas pelos nossos sentidos. Bem devagar, a gente vai alongar o braço. Como se fosse puxar, como se fosse remar. Então vai lá na frente, cerra o punho e traz, ó. Na direção do peito, na direção do coração, as duas mãos abertas. Afasta, vai lá na frente, fecha e traz, ó. Isso. Então a gente vai fazer isso com a respiração. Inspira e cresça, vai lá na frente, cerra o punho, solta o ar e traz. Isso. E vem. E traz. Isso. Então, e traz. Os nossos órgãos dos sentidos naturalmente nos conectam à realidade que existe ao nosso redor e a gente interpreta. Quando essa nossa interpretação tem dificuldade, existe naturalmente uma percepção diferente dessa realidade. Isso deixa o nosso cérebro, isso deixa o nosso corpo extremamente confuso. E essa confusão e essa luta por tentar organizar o nosso corpo, a nossa mente, a nossa energia, gera na gente um calor interno enorme. E é justamente esse calor interno que a gente chama de ansiedade. Que a cultura tradicional nossa ocidental chama de ansiedade, esse movimento aflitivo de tentar buscar um equilíbrio interno, de tentar compreender tudo o que está acontecendo com a gente, de dominar essa onda mental. Tá bom? Parando devagar o exercício, isso. Agora só com o pescoço, ó, a gente vai inspirar, subir, girando o pescoço, alonga, cresce, solta o ar e relaxa. Isso. A gente está trabalhando e batendo um papo. Super tranquilo. Então, olha lá. Dentro do yoga existe um conjunto de técnicas, tá? Um conjunto de olhares que a gente chama pratyahara. Pratyahara é o domínio dos sentidos. Para que a gente possa compreender melhor a nossa ansiedade, é extremamente importante que a gente compreenda os nossos sentidos. Compreenda o que nos motiva a perceber o mundo e a forma que isso acontece internamente. Por isso as meditações são tão importantes dentro da prática do yoga, dentro da prática da vida, do viver bem. Complete o círculo e depois para o outro lado, tá? Isso. Então, pratyahara são técnicas, conjuntos específicos que vão trabalhar o nosso controle, ou conduzir a nossa vida, o controle dos nossos sentidos. Com isso, controle ou discernimento sobre as nossas emoções. Parando devagar, perfeito. Agora, só o pescoço, olha para um lado. Tenta encostar o queixo, alinhar o queixo no ombro. Caramba, é extremamente difícil, claro, mas é só para dar uma forçada, só para trazer um pouco mais de energia para a postura. Então, ó, coluna retinha
e gira lá. Isso. E como a gente conquista Pratyahara, como a gente conquista essa observação, esse controle, esse domínio sobre os nossos sentidos? Alonga, puxa, percebe. Trabalhando os pranayamas, trabalhando técnicas respiratórias, trabalhando a nossa dimensão existencial e conexão com prana. Fazendo o quê, Fernando? Respirando, respirando, entendendo que essa nossa respiração tem muito mais. Bem devagar, vamos ficando em pé agora, ó. Isso, levantando. Ótimo. Isso. Então vamos lá. De forma bem prática, a gente vai executar o exercício e ao mesmo tempo trabalhar essa dimensão da respiração, tá bom? Então olha lá. Existem três situações super interessantes a se trabalhar dentro desse conceito. Tá legal? Uma é ansiedade. Outra, dentro da ansiedade, é a ansiedade patológica. E a outra é referente ao movimento de crise. Quando a gente está extremamente ansioso, essa ansiedade nos domina e domina naturalmente a nossa vida. De forma tranquila, sobe um pouquinho o calcanhar e vamos descer aqui, ó. Dando suaves pressões, sentindo lá, percebendo essa vibração, essa reverberação e fazendo com que ela chegue e alcance ao topo da cabeça. Então relaxa aí. Isso. Relaxa, sinta, perceba. Então a gente vai começar a executar um pranayama, uma técnica respiratória, tá? Para controle dessa ansiedade. Eu posso estar na fila do banco, posso estar em qualquer lugar. Controle e compreensão. Então vamos lá. Corpo reto, relaxado, as mãos relaxadas do lado do corpo, em Padasana. Lembra de Padasana, aquela postura da montanha? Corpo firme, pés conectados, enraizados no solo. Mentalize seus pés se aprofundando na terra. Sinta e perceba os pesos, o peso do seu corpo sobre os pés, né? Perceba isso. Movimente levemente o quadril para um lado, para o outro, para frente, para trás. Isso. Visualize e perceba lá, ó, o equilíbrio do seu corpo acontecendo. Isso, corpo bem equilibrado, perfeito. Braços bem relaxados. Isso, maravilha. E agora a gente vai começar um pranayama de controle da nossa ansiedade. Como? A gente vai inspirar profundamente, enchendo completamente o corpo de ar. Retenha o ar. E lentamente você vai soltar o ar. Então são três movimentos internos. O primeiro, inspire, cresça, retenha o ar. Conte até cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. E aí você vai soltar o ar devagar, com o dobro do tempo que você levou, contando até 10, por exemplo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Isso. Inspire bem rápido, bem forte, crescendo. O abdômen cresce quando puxa o ar. O peito cresce quando puxa o ar. E aí, o meu corpo inteiro fica repleto de ar, de prana, de energia. Conta cinco e solta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Inspire. Retenha o ar. Conte até 5 mentalmente. Depois solte o ar contando até 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso. E aí a gente vai fazer esse movimento de respiração. A gente vai executar esse pranayama na posição de Padasana, corpo totalmente especificamente bem firme, porém relaxado. Então mantenha a sua estrutura corpórea tranquila, serena. Serenidade por dentro, isso. Respeito por tudo que está fora. E vamos lá. Inspire. Não se preocupe no tempo para inspirar, só cresça. Sinta seu corpo completamente preenchido com ar, com prana. Entrou, chegou, acomoda esse prana prendendo o ar. Quando a gente prende o ar, esse prana, esse ar interno, ele tem a capacidade de se acomodar.
esse prana, essa energia da vida que entra, ela vai acolhendo, ela vai sendo absorvida pelo nosso corpo de uma forma bem gostosa e lenta. E quando a gente vem soltando o ar devagar e relaxando, todo o excesso de prana que ficou, ele vai ajudando a estruturar, a dar substância energética, a dar vitalidade para os nossos órgãos internos. Então, inspira, prende o ar um pouquinho, contando até 5. 1, 2, 3, 4, 5. E vem soltando o ar devagar, contando até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso. Então, essa primeira técnica de respiração, né, ela ajuda muito a gente a dominar a nossa ansiedade, porque a gente enche o nosso corpo de oxigênio, esse oxigênio, essa vida, esse prana que também está dentro do nosso corpo, favorece o nosso melhor aproveitamento dos sentidos, né, das percepções. Então, olha o que a gente vai fazer agora. Pega as palmas da mão para cima. A gente vai, ponta do dedo, ó, tá para frente. Vira a ponta do dedo para cintura. Vira a ponta do dedo para trás e vira, vai lá na frente. E desvira. Então, a gente vai fazer esse movimento, ó, traz. Vai lá atrás e desvira. Então, vamos lá. E aí a gente vai respirar. Então, puxa o ar. Cresce, solta o ar devagar, isso, ó, parando lentamente, isso aí. Isso. Junte os dois pés, lentamente vamos projetar o tronco para frente, os braços relaxados, a gente vai deslizar os braços por trás aqui, ó, embaixo do bumbum, por trás das coxas, relaxa. O braço vem descendo devagar. Isso, solta aqui, ó. Isso. Vem soltando os braços, vem soltando o pescoço. Mantenha uma respiração leve. Preste atenção agora como o seu corpo está funcionando. Quando a gente entra nessa posição, quando a gente começa a descer nosso corpo, em Paschimottanasana, que é essa posição, naturalmente acontece o quê? Existe uma ansiedade interna, existe uma vontade de respirar de forma mais profunda, né? E o que que a gente faz? Controla a respiração, controla a saída desse ar. Então, inspire profundamente, enchendo todo o tronco, enchendo todo o peitoral. Quando for relaxando, bem relaxando, busque encolher a barriga, o abdômen, chegar lá para trás e relaxa completamente. Solta a musculatura dos ombros, solta a musculatura da cabeça, do pescoço. Tenta perceber o seu corpo de uma forma bem integral, bem conectada, respiração, movimento. E os seus sentimentos, o que que está rolando agora com você? O que que está acontecendo agora mentalmente? Como é que o seu corpo está? Como ele está pedindo ar? Então, agora vem subindo lentamente. E agora a gente vai inspirar. Cresce o peito, expande, abre a caixa torácica. Nossa, receba esse ar, receba esse conforto. Nossa, olha só que delícia. Alonga os braços, alonga o pescoço. Estica o braço lá embaixo, ó. Isso. Estufa o peito. Arqueia o ombro. Estica a palma da mão para baixo. Inspire e cresça. O máximo que puder, hein? Vem lá, ó. Traga o bumbum. Firmeza no pé, firmeza no quadril. Firma a sua base no chão. Inspire, alonga. Olha lá em cima. Solta o ar e vem relaxando. Uau. Se recompõe. Fazendo gerar um sentimento de gratidão interna. Isso. Perfeito. Tudo bem? Então vamos lá. De forma bem tranquila, vamos relaxar os braços do lado do corpo em Hastinasana, que é esse movimento aqui, ó, girando. Isso. Em torno do eixo da coluna. Se você tem algum problema, algum desvio de vértebra, faz devagarzinho.
de forma mais tranquila. Se a sua saúde vertebral está completa, tranquila, harmonizada, vai lá, gira um pouquinho para trabalhar toda a musculatura paravertebral, toda a musculatura que ajuda a sustentar a nossa coluna vertebral. Abrindo um pouco os braços, os ombros. Isso. Parando devagar. Excelente. Faça os dois pés. Tem a largura do quadril, um palmo após a distância do nosso quadril. Isso. Trava a musculatura do pé, como se você quisesse fechar os seus pés, como se você quisesse fazer isso. Mas a gente não vai. A gente vai só firmar a musculatura. Trava o quadril. Palma da mão para baixo, mão na frente. Isso. E agora olha que interessante. Quando a nossa ansiedade, ela começa a ser um desequilíbrio interno, quando ela começa a promover um desequilíbrio interno, naturalmente gera tensão. E essa tensão, ela acontece a partir das extremidades. Então, ou são os nossos pés, dedos dos pés, ou é os dedos das mãos que começam a travar, endurecer, enrijecer, né? As pernas, o quadril, o tórax, os ombros, a tensão aqui em cima, nossa senhora, como pesa, né? Então, a ideia agora é a gente compreender o quê? Que quando a gente começa a perceber uma tensão excessiva, isso é sinônimo de um movimento de ansiedade. Então, essa é uma das técnicas para ajudar a gente a relaxar. Trava a musculatura das pés, das pernas, do quadril. Trava a musculatura das mãos, fechando e cerrando o punho. E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai, como se estivesse querendo encolher. Então, a gente vai, traz. Firmeza no braço, firmeza nos ombros, firmeza no cotovelo. Três, dois, um. Relaxa. Então, você vai trazer. E força aqui. Força como se estivesse trazendo. Força como se estivesse apertando. Isso. Trabalha bastante aqui, ó. Força. E relaxa. E agora você vai se concentrar no relaxamento. Então, inspira. Traz. Três. Dois. E quando relaxar, uau, solta, ó. Respire de forma lenta. Aprecie. Isso. Assim você conduziu, está conduzindo o fluxo da sua energia, você está distribuindo. Então vamos bater agora no nosso quadril. Ótimo, batidinha no quadril. Lá na região lombar. Isso, e aí olha só, vamos lá. Quadril, região lombar. Perfeito. Vamos descer aqui, ó, parte da frente da coxa, parte lateral, bumbum e sobe. Isso. Então, quando a gente está percebendo que a nossa ansiedade está saindo do controle, da nossa percepção, quando ela está dominando e está dificultando o nosso relacionamento com as pessoas ou com a gente mesmo, relacionamento com as nossas funções, com a nossa fisiologia. Por exemplo, não estou conseguindo dormir porque tem excessos de pensamentos, ou então não estou conseguindo ir ao banheiro direito, estou com algum problema, está tudo travado, tudo bloqueado. Quando a ansiedade chega nesse ponto, a gente tem que fazer o quê? Conduzir o fluxo dessa energia e falar, ó, você está tensa e eu quero que você relaxe. Meu corpo está tenso, eu quero que você se distribua, se dissolva. Tá? Um outro exercício, um outro pranayama que a gente vai fazer junto com o movimento. Inspire, traz as duas mãos, afasta. E aí a gente vai fazer o trikonasana, que é o quê? É a pose do triângulo, tá? Então, ó, a gente vai olhar para a nossa mão que vai para o alto, né? Vamos descer para o nosso lado esquerdo aqui, olhando para a mão que está no alto. E quando chegar lá no alto, a gente vai inspirar, expandindo o tórax, olhando para a mão. Então, lá. Desce e olha lá para o alto. Inspira, ó. Isso, expande. Maravilha. Controle a respiração. Preste muita atenção que cada asana, cada postura é uma forma diferente de respirar. Assim como na vida.
Cada percepção, cada momento de vida é uma forma diferente de respirar. Cada acontecimento, cada emoção que brota em nosso peito, que brota em nosso corpo, que se manifesta em nossa mente, cada emoção é uma forma diferente de respirar. Vamos trocar lá, ó. Inverte, olha lá para cima, a outra mão vem descendo, as pernas esticadas. Ah, não consigo, pode dobrar um pouquinho? Pode, dobra um pouquinho, mas depois você vem alongando, tenta esticar, tá legal? Pode fechar um pouquinho mais, quem não conseguir, tá? Então, ó, inspira, cresce, olha lá para cima, ó. Firmeza na mão e só. Aquele lá o ombro. Busque adaptar a respiração à posição. Isso. Aos poucos retorne. Ótimo, relaxa. Isso. Fecha as pernas. Excelente. Agora a gente vai cruzar nossa perna direita pela frente aqui, da perna esquerda. Pernas cruzadas. Palmas das mãos para baixo. A gente vai trazer aqui, ó, mão direita por cima e mão esquerda por baixo. Isso. Olha que legal que a gente vai fazer. A gente vai agora alinhar cotovelo com o cotovelo. Passei. E agora as pontas dos dedos das mãos vão para o céu, para cima. Então encosta mesmo agora o cotovelo e ponta do dedo para cima. Olha que legal, ó. Agora é só juntar a palma da mão com palma da mão. Perfeito. Ó, perna cruzada e braços também cruzados. Mantenha uma respiração bem calma. Relaxa a musculatura dos ombros. Preste muita atenção que esse alongamento, que essa postura, esse asana, favorece muito, muito as nossas escápulas. Uau, ó. Parte de trás das costas, ele ajuda a eliminar a tensão dos ombros. Olha, ele ajuda, ele traz oxigenação para essa parte superior. E as pernas, mantendo o equilíbrio, nos fortalece a segurança, nos dá a noção de confiança. E a gente consegue dissolver as tensões existentes nos ombros. Então, aqui, ó. Uau! Bem devagar, desfaz a mão. E vem desfazendo o braço. Isso. Pro outro lado, ó. Olha como é que ficou o ombro, ó. Soltou. Vamos pro outro lado, ó. Outra perna. A mão direita foi em cima, agora ela vai embaixo. Cotovelo com cotovelo. E agora a mão para cima. Ponta do dedo para cima. Junta as mãos. Perfeito. Preste atenção na respiração. Ótimo. Controle um fluxo de respiração, mantenha ele constante. Controle a entrada do ar e controle principalmente a saída desse ar. Quando fizer isso, lembra. Trabalhe um pouquinho uma contração abdominal para ajudar a fortalecer e a sustentar toda a sua coluna a partir da base, a partir da nossa região do quadril. Nós temos um conjunto de musculaturas aqui que auxiliam muito o sustentar do nosso corpo inteiro. Então, trabalhe essa consciência. Fortaleça. Bem devagar, relaxa aqui, ó. Desfaz. Isso. Legal. Palma da mão para cima. Vamos encostar pontas dos dedos das mãos nos ombros. E toca agora o cotovelo. Cotovelo agora vai lá para o céu. Depois o cotovelo vai para trás. Formando grande círculo, ó. Frente, cima e vai lá atrás. Isso, ó, inspire e cresça. Quando estiver soltando ar, ele vai lá atrás e vai descendo, ó. Isso. Inspire e cresça.
Solte o ar e vem relaxando. Isso. Mais uma vez. E a última, para completar. Inspire e cresça. Solte o ar e relaxa. Isso. Dissolva, relaxando aqui. Solte o corpo, balance o corpo. Dobra um pouquinho o joelho e os braços aqui, ó, bem relaxados. Isso. Ótimo. Parando devagar. Perfeito. Agora, de forma tranquila, a gente vai ajoelhar, ficando em Vajrasana. Mão no chão, ajoelha. Se não der para ajoelhar por alguma dificuldade, senta, arruma um banquinho, cadeira, pode sentar, tudo bem, tá bom? Então, nessa posição chamada Vajrasana, ou postura do diamante, né? Vajra. Vocês vão ter que fazer o seguinte: controlando a entrada e a saída do ar, tá? Com as palmas das mãos viradas para cima, inspire e cresça. Arqueie o ombro. E quando estiver soltando o ar, de forma bem controlada, a gente vai se concentrar exclusivamente na região abdominal. E a gente vai buscar deixá-la forte, firme. Sabe quando a gente contrai o abdômen, como se fôssemos levar uma batida aqui no abdômen, uma porrada aqui? Então a gente contrai bastante, ó. Contrai muito o abdômen. Contraiu o abdômen, forçou a saída do ar de forma controlada também. Então, ó, parece que a gente não está fazendo nada. Mas aqui tá duro, tá muito firme. E a saída do ar controlada. E aí, o que que eu faço? Inspire, cresça. Chega a dar um alívio. Contrai. Tá duro, tá firme, tá travado. Trava o bumbum também. Olha, toda essa faixa parece que tem um cinturão aqui, ó. Soltando ar devagar. Depois, relaxa. Inspire. Trava. Fortalecendo. Duro, firme, resistente. Trava o bumbum. Vem controlando a saída do ar. Isso. Mais duas vezes, hein? E aí, quando a gente controla, quando a gente faz todos esses exercícios, a gente está falando para a nossa mente que quem domina é você. Você domina o seu corpo apesar de toda a pressão interna. Você domina e controla suas emoções, apesar de toda questão externa. Controle o abdômen, força, deixa ele travado, mas o ar vem saindo devagar, de forma pacífica e controlada. Olha como o corpo ganha vigor. Olha como a gente acumula energia, acumula chi, acumula prana. Olha como é que a nossa estrutura interna vibra. Olha como existe um ressoar interno. Preste atenção nesse movimento. Ah, isso. Parando devagar. Perfeito. Ótimo. As duas mãos tocando as coxas, né? Então agora a gente vai suavizar um pouco dessa pressão interna que a gente construiu, tá bom? A gente vai externalizar, a gente vai tirar de dentro e colocando para fora, suavizando toda essa tensão e todos os excessos que a gente não quer. A gente vai soltar o ar, projetar um pouco o tronco para frente, as mãos vão como se fossem garras de leão, grudando no chão aqui, grudando aqui na coxa, projetando o tronco para frente. Arregalar bem o olho, deixa o olho bem abertão. E a língua a gente vai colocar para fora, fazendo esse movimento, fazendo esse som. Travando também a musculatura abdominal, tá? Então, ó, a gente vai fazer assim, inspira, soltando o ar, ó. E volta. Isso. Inspira. Traz lá, ó. Trava a musculatura. Isso, normaliza. Só mais duas vezes, hein? Trava, traz. Retorna.
Vamos lá. Isso. Perfeito. E agora respire de forma lenta, leve. Se estiver desconfortável ficar de joelho, pode ficar de lado e sentar em Tsukasana, lá, postura da lótus. Isso. Mantenha a respiração calma, serena. Preste muita atenção na língua. Preste muita atenção nos lábios. Quando a gente está tenso, estressado, quando tem muita ansiedade, muitas pessoas sofrem de uma síndrome na articulação temporomandibular, de tensão, de excesso de tensão. Preste atenção, ó, observa ali como é que está a sua língua, a sua glote, a sua garganta, depois desse exercício. Isso, observe que você tirou toda a tensão dessa musculatura da face. Existe uma fluidez de energia. Inspire, cresça, acompanhe, faça o trajeto do ar, do prana, até o centro do peito, depois espalhando para os seus pulmões, abraçando os seus pulmões. Isso, ó. Excelente. Inspire, cresça. Retenha um pouquinho o ar. Não precisa de contar agora. Quando você sentir que acomodou internamente a energia, você vem soltando o ar de forma suave, controlando a saída do ar. Esse simples gesto de controlar a saída do ar, ele salva a nossa vida porque ele interrompe o processo de ansiedade. Ele interrompe, ele quebra o ciclo de descontrole respiratório. Porque você está mostrando para o seu cérebro que você domina o seu corpo, que você controla o seu corpo. E embora exista a vontade de respirar um pouco mais rápido, embora exista a vontade de acelerar um pouco esses processos, você mantém o controle. Tudo é um treino, gente. Você vai na academia para trabalhar o físico, você vai na igreja para trabalhar suas questões de espiritualidade, no psicólogo lá para trabalhar as nossas questões emocionais, no terapeuta, para dinamizar as questões emocionais. Então, quando você faz isso, você está trabalhando tudo isso junto, corpo, mente, espírito, conduzindo a sua mente a perceber que você tem o domínio. Vamos lá, inspire, controle a saída do ar. E aos poucos o corpo vai entendendo que não adianta ele querer. Porque você tem o domínio desse querer. Você conduz, você controla. Sinta o seu corpo relaxado, sinta o seu corpo pleno. Isso. Perfeito. E agora, vamos à nossa terceira prática de controle da ansiedade. É uma prática forte, intensa, que é usada muito para preparar o nosso corpo para as pessoas específicas que têm algum tipo de dificuldade já com a doença instalada, com a desarmonia instalada. Então, você que sofre de ansiedade, que a sua ansiedade de alguma forma é patológica, esse exercício é extremamente benéfico para você fazer durante o dia, 3, 4 vezes durante o dia. Como é que é isso? A gente vai fazer uma inspiração bem forte e rápida pelo nariz e vai soltar o ar pela boca. Tá legal? Então a gente vai fazer isso de forma circular, constante, o máximo, enchendo o máximo o nosso corpo, soltando o máximo de ar. E aí, aos poucos, você vai perceber que vai dando percepções do seu corpo, seus sentidos, eles vão tendo percepções de uma realidade, dessa realidade, e a gente vai ficando, de certa forma, um pouco tonto, tendo alguns formigamentos nas mãos, nos pés, nos lábios. E quando isso acontecer, é hora da gente parar, pega
um colchãozinho, arruma o seu espaçozinho aí. E quando a gente começar a sentir dessa primeira vez, então, primeiro a gente faz sentado, a segunda a gente vai deitar. Então, a gente sentiu alguma coisa acontecendo e a gente vai fazer o quê? Deitar em Savasana, que é o quê? A postura natural de relaxamento, com as palmas das mãos viradas para cima ao longo do corpo, tá legal? A cabeça pode ficar apoiada, mas o ideal é que ela seja alinhada ao corpo aqui, ó, totalmente estabilizada. Coluna firme. E aí, de olhos fechados. Isso, nós vamos fazer o quê? Controlar a respiração e desfrutar dos sentimentos. Desfrutar do que o nosso corpo está manifestando. De forma pacífica e tranquila, permitir a fluidez da energia. Aguçar nossa sensibilidade a essa percepção. Então, ó, palma da mão para cima. A gente vai perceber que o nosso corpo, ele pode vibrar, ele pode até mesmo deixar de existir. Quando a gente se percebe ali, ó, uau, um ser energético. E aí você vai partir para a nossa segunda respiração, que é o mesmo ciclo, tá? Então, a gente pode fazer 2 a 3 ciclos, tá ótimo, tá legal, para iniciar esse nosso processo. Então, vamos juntos, tá? Também é uma forma de relaxamento profundo, tá, gente? Depois a gente explica um pouco mais os aspectos fisiológicos envolvidos nessa técnica, tá? Mas vamos lá. Então, ó, inspire pelo nariz, solta o ar pela boca. Então, vamos rápido, intenso e completo. Não é curtinho, não, hein? Tem que ser completo. Você vai começar a perceber que existe algo diferente. Respire só pelo nariz. Execute respirações mais leves pelo nariz. Acompanhe a entrada do prana, a entrada do ar até o peito. Acompanhe esse movimento, perceba esse movimento. Desfrute dessa sensação de leveza que o seu corpo está, que o seu corpo se encontra. Uma leveza na vida, uma leveza das relações, das percepções. Olha, uau, perceba isso. Isso. Se você está no seu escritório sentado executando a prática, continue sentado, tá? Se você está em casa, numa boa, e tem esse espaço para deitar, agora, no nosso segundo movimento, é legal a gente deitar. Então, lá, deita de forma suave, sutil. E aí, a gente vai executar agora a nossa segunda respiração. Inspire e cresça. Segundo ciclo. Inspire pelo nariz e solte de forma bem completa. O máximo que puder. Lembra de contrair um pouquinho a região abdominal. Grande. Sentiu, percebeu? Algum tipo de alteração da sua percepção? Respire só pelo nariz. Perceba como se fosse um leve pileque, uma leve tontura. A gente está movimentando, mexendo e trabalhando na nossa estrutura cerebral, conduzindo a uma onda cerebral de relaxamento profundo. Acessando ondas alfa, acessando ondas teta, fazendo com que o nosso corpo físico consiga relaxar de forma bem completa.
tirando as tensões internas, eliminando os excessos de energia, de trabalho dos nossos órgãos internos. Desfrute da sensação e do relaxamento profundo. Mergulhe internamente em seus pensamentos, mas sem se apegar a eles. Eu gosto de visualizar como bolhas de sabão. E cada pensamento dentro de uma bolha de sabão. Controle sua respiração. Domine o seu processo de captação de energia da vida. Afinal, somos seres espirituais, somos seres energéticos, vivendo essa experiência humana. Então, busque relaxar, entender o seu corpo. Isso. Segundo ciclo terminado. E agora vamos para o nosso terceiro ciclo. Mais uma vez. Assim como estamos mesmo, inspire profundamente pelo nariz. Solte forte o ar pela boca. Intenso, continue, não pare. Grande. Cresça o máximo que puder. Expande a região abdominal. Cresça todo o corpo com a respiração. Teve alguma percepção sensorial? Para. Se não teve, continue a respirar de forma bem profunda. Percebeu? Relaxa, respire só pelo nariz. Relaxa o corpo, conduzindo a saída do ar. Isso, permaneça em sua posição. Permaneça controlando a entrada e a saída desse ar. Preste muita atenção. Desfrute das sensações que o seu corpo te apresenta. Desfrute da leveza que o seu corpo se encontra. O sopro da vida, através dessa respiração um pouco mais profunda, dessa hiperventilação, ele favorece o nosso corpo. De uma forma muito, muito, muito positiva. Esse relaxamento profundo, esse estado alterado de consciência, foi gerado só a partir do ar, só a partir do sopro da vida, a partir do prana, da essência vital. Esse relaxamento que você vivencia agora te ajuda a harmonizar de forma completa suas emoções, seus pensamentos. Ajuda você a alinhar o seu espírito, integrando e se unindo de forma plena suas percepções emocionais. As questões relativas aos seus dons psíquicos, suas questões mentais, os fluxos dos pensamentos, todos se organizam, tudo aquele estresse inicial se vai. E todo o processo de ansiedade gerada por algum tipo de desarmonia interna. Se acalma. E quanto mais você executa isso durante o dia, quanto mais você executa essas técnicas durante os seus momentos de crise, os seus momentos de percepção de ansiedade, mais preparado e fortalecido é a sua mente. Os processos de ansiedade
Ele sempre tem algo que desencadeia, ele sempre tem alguma coisa que faz com que comece. E se a gente consegue perceber isso, e se a gente consegue cortar, interromper esse ciclo, o nosso corpo ele não vai padecer em desarmonia. Então observe o seu coração, observe a sua mente. Busque executar exercícios físicos. Busque executar asanas, alongando, integrando, respirando. Ah, Fernando, eu não sou professor. O seu corpo é super inteligente. Escuta o que o seu corpo pede. Executa o alongamento que ele pede naquele momento e faça com coração, com gratidão. Ah, Fernando, mas eu estou num ambiente que não dá para fazer e tal. Respira de forma mais profunda, se concentre nesse processo de respiração. Busque se integrar de forma completa. Busque unir a sua percepção de forma integral ali, ó, inspira, cresce. Presta atenção na entrada do ar. Faça com que esse ar que entra não seja só ar, seja energia da vida, chegando ao seu corpo, chegando à sua mente, chegando às suas emoções. Quando você faz isso de forma assertiva, de forma concentrada, focada no seu propósito, que é conexão, integração, você desfruta desse algo a mais. Você desfruta desse equilíbrio, você desfruta dessa harmonia interna. Aos poucos reconheça o corpo. Aos poucos, busque alongar o corpo, esticar. Reconheça ali, ó, os dedos dos pés. Perceba e reconheça os dedos das mãos. Preste muita atenção em como você está agora. Execute ali um alongamento, uma respiração mais específica. Perfeito. Isso, de forma bem tranquila, leve, suave. Acorde o seu corpo, espreguiçando, sentando. Isso. Ótimo. Gente, espero que vocês tenham desfrutado. É só uma pequena parte desse universo inteiro de ansiedade, desse tema que é um tema lindo, maravilhoso. Não encare a ansiedade sendo algo extremamente negativo. Encare a ansiedade sendo um movimento que precisa ser compreendido, que precisa ser estudado, que precisa ser trabalhado internamente. Da mesma forma que a gente trabalha os nossos músculos na musculação, na academia, a gente trabalha as nossas emoções. A gente trabalha e tem capacidade de trabalhar esse movimento interno. Porque cada emoção tem uma energia e essas energias circulam pelo nosso corpo. Tá? Gratidão a todos pela linda aula. Adorei compartilhar com vocês um pouco do meu conhecimento a respeito disso. Ao longo das aulas a gente vai falando mais, tá? Namastê. Ao longo da semana a gente vai trabalhando mais. Segunda-feira temos mais aula. Segunda não, desculpa! Terça-feira, nossa próxima aula, tá bom? Terça-feira, nossa próxima aula. Estamos conectados, vamos trabalhar um pouquinho, vamos falar sobre desejos. Vai ser super legal, que também tem a ver com esse nosso processo de ansiedade. Então, aula de terça-feira é sobre desejos, tá bom? Gratidão a todos, tenham um ótimo dia. Namastê, gente. Muito legal. Tô vendo os comentários de vocês, ótimo. Namastê. Gostei. Foi bom, muito bom. Compartilhar com vocês está sendo uma experiência fantástica para mim, gente. Está sendo muito gostoso mesmo.
Gratidão. Namastê.